Thank you.
Estado de São Paulo agradece à Prefeitura de São Paulo, ao Teatro Municipal e às associações e delegações extrajudiciais pelo apoio recebido na realização deste evento. Convidamos todos os presentes a assistirem um vídeo de homenagem ao desembargador José Renato Nalini, realizado por todos os seus auxiliares neste dia. A resposta das crianças é a vida, é bonita e é bonita. No gogó! Viver e não terá vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar, a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita: é bonita, é bonita e é bonita. Desembargador Paulo Dimas de Vélez Mascarete.
Boa noite a todos. Boa noite ao nosso presidente Nadine, ao vice-presidente Eros, ao prefeito Haddad, que está aqui também presente, a todos os colegas magistrados que aqui se encontram, servidores, advogados, membros do Ministério Público. É uma festa bonita, de homenagem à justiça. E acabei de ver agora aqui essa música bonita dizendo que é a vida e é bonita e é bonita. E é bonita a vida de um grande magistrado como Nadine, que nos últimos 4 anos se dedicou como ninguém na corregedoria e na presidência à causa da justiça. E essa homenagem se transmuda, ela se transpassa, acho que para todos os magistrados do nosso Estado. Magistratura bandeirante, que exige e exibe respeito, porque é a magistratura dedicada, comprometida, uma magistratura muitas vezes sacrificada, mal compreendida, mas que produz muito para a justiça do nosso Brasil. E quando nós estamos aqui reunidos num momento de celebração, nós temos que reverenciar evidentemente a tantas pessoas, a tantos magistrados que passaram pela nossa corte. Tivemos aí durante todo esse ano, né, Nalina, aquela homenagem aos colegas que honraram a nossa corte, honraram a toga. A agenda 150 anos foi o marco dessa administração do presidente Nalina. Eu participei de muitas e muitas dessas homenagens, muito emocionantes, muito cativantes e principalmente merecidas. Então nós ficamos felizes de, num momento como hoje, estarmos aqui reunidos para reverenciar todos os magistrados de São Paulo, na pessoa do Nalina, que encerra uma carreira gloriosa, uma carreira extremamente produtiva, como é produtiva a magistratura de São Paulo. Eu quero dizer, Nalina, que nós temos notado um sentimento muito grande dos nossos magistrados, dos nossos servidores, um sentimento de orgulho, orgulho por o que está sendo realizado, pelo comprometimento, pelo esforço, pelos avanços que nós conquistamos. E outro sentimento é o sentimento de esperança, uma esperança do que há de vir de novo, que nós podemos avançar, que nós podemos trabalhar cada dia mais para a modernização do nosso tribunal, fazer com que o nosso tribunal seja cada vez mais ágil, célere e principalmente reconhecido. Eu acho que nós estamos no caminho certo. Me foi confiada uma grande responsabilidade pelos colegas e eu espero corresponder às expectativas. Posso dizer que não faltará empenho, que não faltará dedicação, que não faltará comprometimento, isto justamente transparecendo o que é a vida dos meus colegas, a dedicação dos meus colegas e dos nossos servidores. Eu quero dizer, Nalina, que estou muito feliz, não estava preparado para usar a palavra, mas fico feliz de estar aqui e ter a oportunidade de dirigir a todos os que estão aqui presentes uma palavra de esperança, uma palavra de carinho e dizer que, se Deus quiser, nós teremos um ano feliz. As dificuldades nós reconhecemos que existem, mas posso dizer que nós não vamos sucumbir a elas. Muito obrigado, uma boa noite e que Deus abençoe a todos nós. Senhoras e senhores, com a palavra, o presidente do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, o desembargador José Renato Nalina. Muito boa noite a todos. Saudar a todas as autoridades cujos nomes já foram enunciados e, diante da possibilidade de me emocionar, escrevi um improviso aqui que vou ler brevemente. Poucas palavras. Nós iniciamos a gestão 2014-2015 com música, o concerto na Sala São Paulo, com Carlos Martins. Agora nós encerramos também com música. E nesse espaço temporal, tentamos todos juntos produzir musicalidade na justiça, perseguir a harmonia mediante atenuação, rumo a uma utópica eliminação das dissonâncias resultantes do convívio. Justiça existe para pacificar, para serenar os ânimos, para trazer conforto ao aflito,
lenitivo ao ressentido, restauração plena ao injustiçado. O gigantismo do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo oferece um desafio permanente a quem pretenda conduzi-lo. Tem vida própria nos seus 55 mil seres humanos devotados a movimentar suas estruturas com as mais complexas atribuições. Investiu-se na transparência absoluta, chamou-se a sociedade a participar do processo de repensar o sistema de justiça e conferiu-se voz ao funcionário para participar das sessões administrativas do órgão especial e para ser recebido quantas vezes solicitado. Estimulou-se o resgate da autoestima do servidor e do magistrado. Aprimorou-se a estratégia de gestão. Inovou-se com o cartório do futuro, que é fenômeno presente e exitoso, com a unidade remota do processamento de dados, com o teletrabalho, cujo retorno surpreendeu até os mais céticos. A audiência de custódia foi estendida para todo o Brasil. Obteve-se a ultimação de um plano decenal de informatização completa. E o projeto 100% digital foi consolidado um mês antes do prazo estabelecido. É um case universal à automação integral do maior tribunal de justiça do planeta. Sou profundamente grato a quantos tornaram possível encerrar esta trajetória sem traumas. A todos nós, primeiro, magistrados e funcionários, aos demais poderes, aos parceiros de sempre, Ministério Público, Defensoria, Procuradorias, OAB, AASP e ASP, além das demais entidades associativas de advogados. Muito especialmente a Justiça Militar, a Polícia Militar, que esteve continuamente ao meu lado e conquistou para o Poder Judiciário Paulista o prêmio Mário Covas, diante da vulnerabilidade das dependências judiciais do Estado inteiro, e também a Polícia Civil por seus préstimos. Minha gratidão pessoal, portanto, aos funcionários operosos e devotados, patrimônio maior do Judiciário, e aos meus colegas e amigos magistrados pelo apoio, compreensão e parceria.